9 de julho, 2018. Miriam Arias aumentar tamanho de texto. Mais de 100 presos políticos detenidos em El Serviço Bolivariano de Inteligência Nacional, SEBIN, de Venezuela iniciou este lunes um novo motim em La Prisión del Helicoide, em Caracas, para denunciar os maltratos que sofrem em sua reclusão y exigir la mediación de la Fiscalía. Lo que solicitamos es la presencia de fiscales de derechos fundamentales, un tribunal itinerante, y que nos garantisse nuestras vidas, porque de lo que pueda suceder acuiásemos responsables ao Estado, dijo a Forbes el detenido Fred Mavares, un ex-policía que fue recluido en el Helicoide tras ser acusado del asesinato de un periodista del canal estatal venezolana de televisión. La justiça em 2016 declarou inocente a Mavares y ordenou sua excarcelação, pero el SEBIN lo retuvo em prisión sin ninguna explicación. El no es un terrorista. https://2.barra/t.co/3A-03B8pic.twitter.com/1 4W47GSV8N@NTN24V https://4OFALDIC0X Infomerida. @infomerida_vi junho 20, 2018. Em la protesta participam cerca de 100 presos amotinados, incluídos políticos y detenidos comunes, segundo la fuente. Además, Mavares expressou que los detenidos, esta vez, no estão dispuestos a negociar com los agentes del SEBIN, como ocorreu no mês de maio. Através de um vídeo difundido em las redes sociais, Mavares advierte em sua declaração, no renegociação, dia não vamos a hablar com nenhum comissário del SEBIN, sino, diretamente com fiscalía. Um vídeo filtrado em redes mostra ao preso político Fred Mavares pedindo respeito aos DDHHY libertar para que anistia em boleta de excarcelação. Com informação de La Jornada e Infobae.